Eu acho que é muito interessante, sobretudo no Balé da Cidade, que é uma companhia que tem essa carreira enorme, não é? É um marco na cidade de São Paulo, com tantas gestões de diretores excelentes que criaram repertórios maravilhosos, tantos coreógrafos que saíram, criadores de dentro da companhia. Então, eu acho que incentivar não só a nova geração, como os nomes internacionais, não é? É muito interessante, não só para a companhia, para o estímulo artístico, como para o público também. Conheço Itzi Galili há muitos anos, ele trabalhou comigo na Fundação Gulbenkian também e já também tinha estado aqui no Balé da Cidade, onde ele fez Linha Curva há anos atrás. Então era uma oportunidade de trazê-lo. E quando eu fiz a proposta, ele me comentou que tinha estado em Cuba e que estava apaixonado pela música do Pérez Prado e me disse, esse é o meu mood agora, o que você acha? E eu achei excelente. Divertido você ver um coreógrafo israelense querer trabalhar com a música cubana. Balcão de Amor, ele é leve, ele é ágil e tem um tempo muito delicado da comédia. Ele fez um time muito bom, que é muito difícil, né? O time da comédia, ele pode ultrapassar e pode não chegar. Então, ele trabalhou muito isso com a gente, principalmente no dueto, que ele fez a gente rir, ele fez a gente ficar com raiva, às vezes. Mas o Balcão é uma festa. Eu sei que ele tem uma veia de humor, que é muito interessante, e uma veia poética, o que me agrada muito, porque não é fácil encontrar coreógrafos que tenham, que trabalhem com esse tipo de tempo e de dramaturgia.
Thank you.
Bandoneon foi, eu havia feito uma proposta para o Luiz Ariete, queria que ele fizesse uma criação e foi muito difícil convencê-lo a fazer uma criação. Até que ele descobriu esta música que é o concerto para bandoneon do Piazzolla. E olha que curioso, por exemplo, as cabeças, os pés e as mãos, que são as terminações, elas são as que têm dificuldade de se completar, né? Observe os pés, a cabeça nunca chega no lugar exato. Logo de cara pediram um nome para o trabalho. Como é um concerto para bandoneon, e a coisa mais óbvia que me parecia era que se chame bandoneon. E optei pela grafia de um O bem grande no meio, porque mais ou menos assim é que se estrutura o trabalho. Um alegro início e final, ríspidos, como as quatro letras de um lado e a do outro, e o O é circular como o duo, que é o que junta esses dois movimentos, né?
todos esses encontros também, como um lírio, sabe a flor, o lírio que faz assim? Que tem isso, e desse gesto assim é que cai, para não ir para trás, né? Sempre o nosso trabalho nos representa, diz quem que somos ou de que queremos falar. E neste caso, sim, é um papo entre homens, possivelmente por esse lado tão matemático e geométrico, por um lado, e ao mesmo tempo com a capacidade de poder extravasar delicadezas e afetos. Joaquim, ele sempre chega muito cedo, não dá tempo do outro fazer o braço. Ele tem que segurar mais o tempo. Poderia ser um grupo de 10 homens, um bando, e poderia também ser um só. Poderia ser, como diz Borges, um só homem tem atravessado toda a humanidade. Falo daquele, do único, do que sempre está só. Possivelmente é algo que eu quero falar em todos os outros trabalhos que eu faço, e neste coloco desde este ponto de vista, de um grupo de homens. Thank you.
Thank you.